Mulheres. Mulheres que se fizeram presente no processo de independência. Mulheres fortes apagadas pelo tempo e pela ótica masculina. Mulheres que hoje serão reconhecidas nesses 200 anos de independência do Brasil. Leopoldina foi princesa e regente na ausência de Dom Pedro e usou de sua influência em cartas, panfletos e contatos para promover a independência, onde pouquíssimas mulheres tinham letramento e poder de fala. Maria Quitéria, sertaneja, baiana, mulher, filha, com vontade imensa de defender seu território baiano, se fez soldado Medeiros. Vitórias e batalhas, identidade descoberta. Foi homenageada com a insígnia Cavaleiros da Imperial, Ordem Cruzeira. Além de sua feminilidade, representada com uma saia no seu uniforme de soldado. Apesar de sua morte esquecida na pobreza, seu patriotismo jamais será esquecido. Madre Joana. Madre Joana é aquela que tentou impedir a entrada de portugueses em seu convento, onde faleceu defendendo patriotas. Maria Felipa, mulher negra. Liderou um grupo de mulheres da resistência, grupo esse que foi contra os portugueses, usando de toda a potência feminina. Queimou 42 navios, sendo homenageado na Bahia, em 2 de julho. E com um grito dizemos: somos todas Maria Quitéria, somos todas Leopoldina, somos todas Maria Felipa, somos todas Madre Joana. Somos mulheres independentes.